Nova Brasil, nas eleições 2024. E olha, a partir de hoje nós sempre vamos ter dois convidados, é no porquê sim, porquê não, 1 minuto e meio para cada resposta que a gente vai perguntar agora. Começamos um dia com o Nunes, outro dia com o Boulos, outro dia com o Boulos e assim por diante. Nossos dois convidados, Marina Bragante, da Rede, eleita vereadora de São Paulo. Marina, muito obrigado por atender aqui o Jornal Novo Brasil. Obrigada, Heródoto. Bom dia para você e para todos os ouvintes. Um prazer estar aqui. Igualmente. E o Marcelo Messias, do MDB, também eleito vereador de São Paulo. Marcelo, muito obrigado também pela presença. Bom dia, Heródoto. Bom dia a todos os ouvintes. É um prazer estar com vocês hoje. Ok. Então, a primeira pergunta, nós vamos começar hoje pelo lado do Boulos. Marina, por que que você vai votar no Boulos? Perfeito. Heródoto, vou votar por algumas razões. Vou começar pelas que são mais caras a mim e ao meu partido, que é o cuidado com o meio ambiente, né, e a proteção com o meio ambiente. No programa de governo do Boulos, ele traz propostas que para a gente são bastante relevantes no momento em que São Paulo está vivendo emergência climática. Então, é pensar a cidade a partir de um planejamento de como a gente cuida e protege das pessoas. E aí tem alguns exemplos de políticas que ele traz no plano que acho que são relevantes. Por exemplo, os corredores verdes, assim como o Medellín fez, São Paulo precisa fazer, o corredor verde melhora a qualidade do ar, ele reduz a temperatura entre 2 e 3 graus e a gente vai precisar desse processo. E é muito diferente do que o atual prefeito entende como a cidade quando a gente olha, por exemplo, para Santo Amaro, que acabou de ser reformada e não tem uma árvore no meio. Então, é uma perspectiva bastante diferente. O Boulos também prioriza os corredores de ônibus e um olhar para os pedestres e ciclistas, o que significa uma mobilidade mais sustentável, mais saudável e mais segura. Acho que o projeto político de ocupação da cidade com a relação com o meio ambiente bastante claro é o que me faz ter certeza que o Boulos é o melhor candidato agora no segundo turno. Perfeito. Agora 1 minuto e meio para o Marcelo Messias. Marcelo, por que que você vai votar no Ricardo Nunes? Heródoto, primeiramente porque o Ricardo Nunes fez dois mandatos de vereador. É um vereador que teve experiência na Câmara Municipal de São Paulo, foi relator do orçamento, andou os 4 cantos da cidade, foi vice-prefeito e é o prefeito que mais fez pela cidade. Vou te dar alguns exemplos. O Ricardo Nunes entregou para a cidade de São Paulo 19 UPAs, só tínhamos 3, mas entregues 23 unidades básicas de saúde. Zerou a fila de creche, zerou a fila de prótese odontológica. É o prefeito que fez o Domingão Zero, é o prefeito do hidroviário. É o prefeito que fez muitos investimentos também na habitação, você entrega quase 70 mil moradias. É o prefeito que contratou 15 mil professores, 2 mil GCMs. É o prefeito que fez a maior evolução na questão do recapeamento da nossa cidade. Então, a nossa cidade evoluiu bastante com o prefeito, que teve ainda um ano de pandemia. O prefeito que teve a oportunidade de fazer só 3 anos de gestão, porque o primeiro ano foi a pandemia. É o prefeito que está fazendo 45 novas escolas, reformou todos os terminais, vão abrir 12 céus, ou seja, é um prefeito que tem conhecimento da cidade, tem conhecimento do orçamento da cidade, conhece todos os cantos da cidade e realmente já está fazendo, tem experiência. Eu sempre digo, deixa o Ricardo lá, já está fazendo bastante e mostrando que consegue fazer com capacidade de gestão. A cidade de São Paulo hoje tem a maior cobertura de verde do nosso país. O prefeito acabou fazendo o duplo decreto de utilização pública, decreto de utilidade pública, comprando áreas verdes para poder São Paulo cada vez mais coberto. Já deu 1 minuto e meio. Marcelo. Obrigado, Aldo. Vamos voltar agora para a Marina. Marina Bragante, tem 1 minuto e meio agora. Por que que você não vota no Ricardo Nunes? Perfeito. Acho que pela mesma razão que eu voto no Boulos, é pelo projeto de cidade que ele traz. O projeto de cidade que o atual prefeito traz é um projeto que não é uma cidade viva ocupando as ruas, com um investimento nas relações humanas. Para mim, a minha sensação é que esse prefeito, o atual prefeito, quer uma cidade em que as pessoas fiquem dentro da casa, com medo. A gente teve, por exemplo, a virada cultural e a virada esportiva, que são dois ícones da nossa cidade, um espaço importante para a gente ocupar a cidade, viver a cultura e o esporte, que são absolutamente relevantes para ter uma sociedade saudável, que a gente nem sabe o que aconteceu. Assim, tem, de fato, uma compreensão muito diferente da cidade. Quando a gente olha para o investimento na educação das crianças, na educação integral, em tempo integral,
na relação com as subprefeituras, acho que Queira tem um espaço muito relevante, que é as subprefeituras não são espaços que estão olhando para o território onde elas estão, entendendo o que tem de potência, investindo ali e cuidando da zeladoria. E aí aqui, de novo, conecto com a minha primeira resposta com relação à emergência climática, que é a zeladoria é um papel absolutamente relevante da prefeitura. E o prefeito Ricardo Nunes não está preocupado com isso, não está preocupado com as podas adequadas das árvores, não está preocupado com a iluminação das ruas, principalmente para as calçadas, para garantir que as pessoas... Marina, já deu um minuto e meio. Deixa eu passar para o seu colega agora. Um minuto e meio para o Marcelo Messias. Marcelo, por que você não vota no Boulos? Porque eu voto no Ricardo Nunes. E por que eu voto no Ricardo Nunes? Que é o prefeito mais preparado, é o prefeito com experiência, é o prefeito que sanou as dívidas do município de São Paulo, fez com que o município hoje tenha 15 bilhões, no próximo ano 20 bilhões para investimento, para trazer qualidade de vida para as pessoas. Trazendo para as pessoas saúde, zeladoria, cultura, moradia, mobilidade e principalmente qualidade de vida. Ricardo Nunes, número 15, no dia 27 de outubro, é o melhor prefeito para a cidade de São Paulo. Perfeito. Bom, quero agradecer a gentileza dos dois. Marina, muito obrigado. Marcelo, muito obrigado participando aqui dessa nossa conversa rápida. Mas é uma... todo dia a gente vai ter uma conversa dessa para ajudar as pessoas a escolherem o melhor. Muito obrigado. Até a próxima. Muito grato. Obrigado. Bom dia a todos. Deus abençoe. Igualmente. São 7h53. Trânsito. Oferecimento. Conheça C6 Conta Global.